Pão de queijo com só 2 ingredientes. Quer aprender? Então vem comigo. Você vai precisar de 250 gramas de tapioca e 130 gramas de creme de ricota. Vai mexendo e uma pitadinha de sal. Mexe tudo até ficar nessa consistência um pouco mais pegajosa. Depois que a massa estiver pronta, você vai formar bolinhas com a mão ou com a ajuda de uma colher e colocar em forminhas de silicone. Em seguida, você vai levar para o forno pré-aquecido a 180 graus por 40 minutos ou na air fryer por 15. E voilá! Gostou? Então me siga para mais dicas!